Falei pra vocês que eu ia vir, mesmo com o tempo zoado, e mesmo assim ainda tem um pequeno espacinho ali pro sol entrar aqui, ó, mas olha que legal. Tem mais ou menos uns 2 metros de altura ali, e ali tá batendo, de profundidade tem 1 metro mais ou menos, não mais que isso aí, mas é gostoso. Dá uma mergulhada aqui, gravei com a GoPro, depois vocês dão uma olhada. Vambora continuar na trilha, olha o sol saindo, mostrando. Só vamos.